I welcome to the channel. Today we're going to play Counter Strike. If you like the video, give a like, share the video to your friends. Don't forget to subscribe. Follow me on Twitter, Facebook, Instagram. Have a nice week. Support the channel with donations, turn the notifications. Always remember to see the playlist on YouTube. Thank you very much. Ah, que mentira, cara. Escondido lá no Rescue Point. Não quero dar uno. Olha esse maldito, velho. Ah, passou pela parede, amigo. Isso é que eu não lembro. Que eu não lembro disso.
Porta de mim, ninguém falou nada. Escondi no banheiro, cara. Que humilhante isso, cara. E o maluco foi escondido no banheiro. Não deu nem pra soltar. Cara,
ser mais rápido essa invasão aí, mano. Jesus. Não, porque eu quero que eu pegue pelas costas. Armadeira, eu quero armadeira, armadeira. Nossa, que armadeira, filha da puta. Pô, galinha, o que tá fazendo aí, mano? Consegui resgatar esse cara aí. Vai, mano, vai pra cima dele, cara. Acha ele, tem que achar ele, mano. Três segundos, dois. Ai, caraca. Ai, caraca. Consigo descer, mas não consigo. Ah, thank you very much. Subscribe.